No nosso quadro Falando de Moda, hoje nós vamos trazer algumas tendências da linha Comfort, que tem tudo a ver com este novo momento que muita gente está, que é o home office. É aquela coisa de você acordar, se vestir, estar com um look bacana de uma maneira extremamente confortável. E mais que isso, vamos falar também de oportunidade, já que os grandes descontos são grandes oportunidades para a gente trocar o armário. Na Louvre, em Ribeirão Preto, com Luciana Gentil. Luciana, falar de moda também é falar de comportamento? Também é falar de comportamento. É exatamente falar de comportamento. Que o jeito, a maneira que a gente se veste, se porta, traduz a história de um povo, né? E essa é a história que a gente está vivendo agora. É essa história que leva a gente a ter cada vez mais conforto, ter paz, se olhar no espelho, gostar do que está vendo, procurar todo dia um pouco mais dessa paz e desse conforto que a gente busca tanto nesse momento, né? E mais que isso, é importante, quando a gente veste um look, a roupa, ela traduz o estado emocional que a gente está. E às vezes você pode fazer o contrário. Se você não tá legal, você põe um look bacana, você se arruma e aquilo levanta o astral. E já que é para levantar o astral, vem aí, dicas e mais dicas. Dicas e mais dicas. A gente aqui na Louvre com super descontos, os descontos de 30% a 50%. O delivery continua e a gente quer muito estar pertinho de você aí. Entre em contato com a gente através das nossas redes sociais. @ Louvre Ribeirão no Instagram, Louvre Fashion no Facebook, nossos telefones estão aí na tela, WhatsApp para entrar em contato com a gente está esperando o teu contato. Bom, agora vamos aí para as sugestões dessa semana. Essa semana eu separei alguns looks muito gostosos, amo todos eles, eu que amo jeans, olha, separei aqui essa da Canal, aquela lavagem mais anos 80. Quem não esteve lá não lembra, mas a gente bem se lembra é dela. É verdade. E com super preço. Essa aqui, olha, 10 vezes de R$14,90 uma calça dessa. Tem stretch, tem essa lavagem toda diferente. O pesponto dela é lindo. Veste, gente, incrivelmente. Olha, você é um jeans confortável, um jeans bacana, com qualquer blusa legal, faz a diferença. Falando em blusas legais... Gente, a malharia, olha essa malharia, que linda. Você veja, você montou um look desse, acabou. Você tá com uma roupa básica, mas tá arrumada. Uma roupa básica e super arrumada. Essa blusa por 10 vezes de R$14,90 também. É um jeito confortável, gostoso de você estar em casa. E assim, tem uma reunião no home office, você tá bem. Precisou sair para ir no supermercado, para ver alguma coisa? Tá bem também. Se for para assistir série em casa, você tá ultra confortável. É, eu acho que essa é uma grande mensagem que a gente traz. É a mensagem de que, independente se você está em casa ou não, que você esteja arrumada, porque é, na verdade, a tradução de como você quer se mostrar ao mundo e de como você está. Mas vamos lá, vamos para um outro look. Eu tô vendo que tem mais jeans vindo aí. Separei esse, que também adoro ele. Vem com essa barrinha toda desfiada, puída. A lavagem dela também é incrível. O Canal manda muito bem no jeans. Eu amo demais. E essa, olha, só 10 vezes de R$17,90. Gente, é importante falar que esses preços são com desconto, com 50%, porque o preço original era R$359. Quer dizer, tá pela metade do preço. Pela metade do preço e ainda em 10 vezes. E olha, com corte incrível. Essa também vem com aquele stretch gostoso que a gente gosta, né? E o stretch traz conforto? Traz conforto. O stretch fica mais justinho no corpo, mas fica um justo agradável, que você se move, ele molda o corpo. É uma delícia, né? Bom, vamos lá. E pra compor, olha esta blusa. A gente, bom, o frio tá vindo, né, gente? Ela é uma linha? Ela é uma linha gostosa, boa, o toque é macio, né? Pena que não dá pra tocar, é verdade, né? Porque o máximo... Bom, a gente tá falando de preço, de desconto. Também 10 de R$17,90, essa blusa linda, linda, linda. Gente, olha isso, é preço, é desconto e tudo isso na porta de casa. Tudo isso na porta de casa. Separei essa também, olha... Lavagem mais básica, ela é mais escura.
Olha, a gente, ela tem um modelo aqui mais aberto, é o flare. É o flare, essa é a flare, a famosa flare, que dá aquela balanceada, dá aquele equilíbrio no corpo, né? Você diria que para cada estilo de corpo existe um estilo que se adequa melhor das calças? Por exemplo, a flare é para um determinado corpo, a skin é para outro corpo, ou não tem nada a ver? Eu acho que tem tudo a ver, tem a ver até com temperamento. Então, quem é, de repente, mais retilínea, mais regular, gosta de uma skin, a pessoa mais descolada, despojada, acaba gostando mais de uma flare. Eu acho que moda tem a ver até com temperamento. Ah, tenho certeza. Agora, para compor com esta calça, que blusa linda. É, bom, eu tô vendo aqui que ela tá com o botão aberto, mas ela pode ser usada com uma gola alta. Viradinha, fica uma graça. Ou você abre os botões. E outra, as listras nas verticais também alonga a pessoa, né? Demais, demais. E é um momento pra gente se sentir magra. Não sei vocês, mas eu ando comendo um docinho de vez em quando que não tá chegando no lugar onde deveria. É, faz parte, gente. Faz parte. Agora vamos lá, vamos pro próximo look. Olha, esse jeans black, ele já vem com os botões que alongam, a gente fica se sentindo mais alta. Quero mandar um beijo para a estilista da Canal, que pensou que a gente precisava se sentir alongada nesse momento, né? É. Fica mais alta, mais magra, é tão bom isso. E tem essa função de deixar a gente mais alongada. Ela é cintura mais alta também, também na promoção. Esse jeans black é bom porque ele dá uma cara de alfaiataria, ainda que seja jeans. E o valor dele tá incrível também, R$ 17,90. Gente, imagina, olha, toda a linha jeans da Canal com 50% de desconto, metade do preço. Os valores estão imperdíveis. Lembrando que toda a linha delivery funcionando com toda a equipe, você entra em contato, as meninas fazem as anotações, são muitas e muitas sacolas que saem diariamente da Louvre. Graças a Deus, muitas e muitas sacolas saindo diariamente para ir até o conforto da sua casa, para que você tenha conforto, para que você fique à vontade na sua casa, para que escolha bem os looks. A gente em casa às vezes prova uma calça da sacola com uma blusa que você já tem, compõe com um sapato, fica sabendo melhor como que fica, né? E lembrando que a gente está indo para a região levar todos esses looks para vocês. Entre em contato com a gente. Então, Jabuticabal, Sertãozinho, Araraquara, Bebedouro, Matão, Terra Roxa. Gente, entre em contato com a gente. Estamos indo aí, Jardinópolis, não vamos nos esquecer, né? A região toda. Entre em contato com a gente através das nossas redes sociais, dos telefones que aparecem aí na tela. Estamos só esperando você entrar em contato com a gente, pra gente da Louvre e até você. Música.